Nossa, ele quase se matou agora, mano. Não sabe o básico do jogo? Podemos ver. Opa. Tem um cremosinho na minha geladeira que tá ali faz pelo menos uns 2 meses. Se eu tomar, será que dá ruim? Deus, pô. Caralho. Pai, muito Eu nem vi a tua tela. Porque eu achei que iam abrir no chamber e ia morrer de ladinho. Aí do nada.